Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody, to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December is, when the children. Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody, to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. Merry Christmas, baby. Aqui está um leilão. Eu estou começando a fazer então as minhas bolachinhas. Essas é bolachinhas de chocolate branco. E também tenho aqui no canal. E agora eu vou continuar a fazer aqui mais umas e depois eu mostro-vos. Tenho aqui outra remessa. Esses são de pecans, de score bites, que é de caramelo, pepitas de caramelo e também pepitas de chocolate. Portanto, estou deixando arrefecer porque vou passar metade por como é?
por chocolate retido. Então, aqui vou deixar a máquina aqui caminhão. Eu tenho mais coisas para fazer, já está de noite, já são 7 horas. E por hoje está aí também, vou passar alguns daqueles por chocolate, o mesmo chocolate que eu derretei aqui. É chocolate derretido com manteiga e eu passo só a parte de cima. Eu vou deixar aqui os links dessas duas bolachas e as outras eu vou fazer amanhã. E então depois vocês vão, depois vocês verem como é que eles ficam. Olá, bem-vindos ao canal Love Your Lifestyle. Para quem está chegando novo, eu sou a Fátima, bem-vindas. Espero que estejam todas bem desse lado, lá de cá estamos todos bem, graças a Deus. Eu estou começando aqui esse vídeo, esse vlog. Não tenho muito, sou sincera, ultimamente não tenho muitas coisas para colocar, mas eu sei que vocês gostam. E assim também aproveito que eu, como ver, eu tenho a minha cozinha no leilão, e porque estou nos cookies. Eu já fiz uma parte das bolachinhas para o Natal, porque tenho para o meu filho levar amanhã para a casa da namorada, fica despachada. Vou agora fazer o meu bolo de figos e fazer as bolachinhas carqueladas do Natal. Perdão. Todas essas receitas eu tenho aqui no canal e eu vou-lhes deixar nesse vídeo o link de cada receita aqui nesse vídeo. E é isso que tenho para hoje. Para o nosso almoço estou fazendo uma carne moída com uma pasta, para ser uma coisa diferente. E é isso então. Talvez eu leve ao forno, se o meu marido quiser, se não quiser, não leve. E então é isso, minhas queridas, o que eu tenho por aqui hoje. Se tiver mais alguma coisa, eu vamos deixar. Eu quero vir, talvez mais logo. Vocês não acreditam? Eu abri a última velinha no dia 6 do calendário de advento de Sephora. Eu nunca mais abri, por isso eu não sou boa com essas coisas dos calendários para abrir. E então, eu talvez logo eu venha aqui e eu vou abrir com vocês os restantes que eu tenho para abrir, que se não tiver, eu tenho mais seis ou mais sete para abrir, ok? Então, vamos para mais um vídeo. Tenho já, ainda tenho um tabuleiro no forno. Aqui tenho o meu bolo de figos, que já está pronto, vou deixar arrefecer aqui na forma de amanhã para eu guardar, porque eu vou congelar. Ainda temos uma semana. Aqui só tem esse restinho de chocolate branco. Eu não passei por chocolate. Eu vou-vos deixar este ano assim. E aqui nessa latinha, esse também eu costumava passar metade por chocolate. Eu vou deixar assim, não vou colocar chocolate. E esse já é dos arancos e laranja, que é cranberries e laranja, e orange. E esse já é do toffee, tanto. E tem esses, os de chocolate é mais para a minha filha, que a minha filha é que gosta. E por hoje, o meu dia está done, está pronto. E eu queria-vos mostrar os meus cookies. São quase todos desse livro que chama-se A Bíblia das Bolachas dos Biscoitos. Então, eu tenho tudo marcado, os que eu faço. Esses foi o que eu fiz hoje para a minha filha. E eu tenho muitos. Também tem esses que eu já fiz uma vez, mas são muito bons. Isso então, ele tem à volta de 400 receitas. Valeu muito a pena. Eu, se não estou
Eu comprei isso numa livraria. Eu penso que foi que eu comprei numa livraria. Já tenho há muitos anos. Eu tenho esse livrinho há mais de 10 anos. E para o jantar do meu marido, eu gosto de fazer a minha sopa em pirâmide. Aqui eu cozi a massa. E eu vou-vos mostrar a sopa por baixo. E tem no forno o resto das bolachinhas de chocolate, que já vos mostro quando elas estiveram prontas. Então agora vamos a sopinha de vegetais. E depois, quando tiver a ideia, adiciona, eu coloco a massa, que eu vou-vos mostrar. Está aqui já toda cozidinha. Se foi ideia, acabar de fazer os biscoitos. E depois coloco também aqui os vegetais na sopa e fica por acaso uma sopa muito boa. Antes aqui já está a sopa para o jantar do meu marido, essa para guardar. A fazer fatias douradas. Por mais incrível que pareça, eu nunca fiz fatias douradas. Era uma coisa que a minha mãe fazia muito, mas eu nunca fiz. Há dias eu vi no canal de Rafaela, Vida na Irlanda, ela fez rabanadas, portanto, com brioche de pão de hambúrguer. E há dias eu fui e encontrei esse brioche logo de pão de torra. Aliás, eu já comi porque eu gosto muito desse pãozinho. Mas eu já tenho isto há uma semana aqui e ele precisa de. Não tem aqui a data, ele precisa de ser consumido, apesar de ainda estar em boas condições. Ele precisa de ser consumido e eu quero então experimentar fazer. Nós nos Açores chamamos fatias douradas, no continente chamam rabanadas. Mas eu vou fazer as minhas muito aldrabadas. Porque eu queria tentar fazer, era no forno, para não ser fritas. Mas as receitas que eu tive a ver na internet, no forno, leva leite condensado. Mas como eu tenho aqui pouco, eu não vou estragar uma lata de leite condensado. Ainda se eu fosse usar parte do leite condensado, eu retirava um pouco e fazia. Mas então, eu vou fazer, não sei, vou fazer, eu penso que era assim que a minha mãe fazia. Eu não me recordo se a minha mãe punha açúcar no leite, e se não estou a errar, era só leite. Ela embebecia o pão no leite, esse é que ficava ali embebecido. E depois ela passava por ovo e ia a fritar. Então o que eu fiz? Eu pesquisei muitas receitas e vejo que coloquem açúcar, cascas de limão, vá meia ferver. Eu não vou fazer isso. Por simples não, eu pus aqui 2 colheres de sopa de açúcar e eu vou, como eu só tenho isso, eu vou levar no micro-ondas, só aquecer. Eu vou levar 500 ml, vamos lá ver, ainda tenho que, eu vou ter que abrir um outro saco. Então, já abri aqui outro saco e vou então colocar só 500 ml de leite. Que eu penso que é o suficiente. E vou levar aquecer, depois eu digo-vos quantos minutos eu deixei no micro-ondas. Afinal, eu não vou usar micro-ondas, eu vou... Eu estou evitando o máximo que eu posso de usar o micro-ondas. Eu vou aquecer aqui o leite no fogão. Aqui quentinho. A ver se consigo passar assim.
melhor, trabalha melhor com as mãos. Tenho quase a certeza que a minha mãe passava, colocava leite nos ovos, batia e passava tudo, porque eu noto que o pão está muito mole mesmo. Não é suposto ele ser assim, e o leite não estava muito quente. Vamos ver o que é que vai sair daqui. Vou colocar só 3 ovos. Eu vou levar isso ali para o pé do fogão para começar a fritar. Eu retirei um pouco de óleo, que acho que tinha muito óleo. Eu vou esperar quando aquela retirar, passar essa prova, para elas não ficarem muito no ovo. Eu gosto é com canela e açúcar. Sim, tem aqui um pouquinho de canela. E quando estiverem todas prontas, já venho com mostrar-vos. Até que não ficaram maus as minhas fatias douradas ou rabanadas. Já provei uma, estava boa, porque eu gosto de comer isso é quentinhas. A única coisa que eu não gosto, e vocês provavelmente estão ouvindo o exaustor do fogão, eu não gosto de cheiro de frito sem casa. Por isso, a próxima vez eu vou fazer, talvez quando eu tiver 5 pessoas eu faço com... Ou até posso abrir uma lata de leite condensado e guardar metade no frigorífico e fazer no forno, porque assim o meu marido pode comer, ele gosta, e assim fritas ele não pode comer por enquanto. Já se for no forno, ele pode comer. Mas eu queria mesmo experimentar, comer. Eu nunca fiz, isso é uma coisa muito simples, mas eu nunca fiz. Aqui está para um pão de brioche, que vendem nos supermercados. Obrigada, Rafaela, pela ideia do pão de brioche, porque aqui nós não temos pão de rabanadas. E aquele pão caseiro que eles fazem nos supermercados são muito fininhos. Quando eles cortam muito fininhos. E assim que se pusesse no leite, desfazia-se por completo. Essas já eram grossas. E quase que desfaziam-se. E talvez se eu tivesse colocado no leite frio, tinha resultado. Portanto, aqui tem mais uma receitinha simples. Pode ser o meu lanchinho, o meu filho quando vier. Porque aqui nós chamamos isso, os canadianos, os americanos, chamam isso French Toast. Mas eu não sei se é com açúcar. Também não sei, porque às vezes quando vamos tomar pequenos almoços, eles servem o French Toast, que é este. Olá, estou aqui, venho fechar então esse vlog de não sei quantos dias tem. Não me recordo, ser sincera, não me recordo, hoje é domingo, não me recordo qual foi o dia da semana que comecei. Comecei no dia das bolachinhas, não sei se foi na quarta-feira. Então, eu penso que foi na quarta que comecei esse vídeo. Aqui nesse vídeo eu vou-vos mostrar
Eu fui à cidade, eu e o meu marido fomos à cidade onde a minha filha mora, e fomos ver a Vila de Natal, que chamamos o Christmas Market. E eu, por acaso, os anos que estou aqui no Canadá, eu nunca tinha ido a nenhum. E eu gostei bastante. E, aliás, todos nós gostamos. Foi interessante. E então é isso que vocês que vamos deixar aqui. O dia que eu comecei então as minhas bolachinhas de Natal, porque eu queria fazer para o meu filho levar de vez para a casa da namorada, assim as bolachinhas ela fica já com as suas bolachinhas lá. O que é que eu fiz mais? O meu bolo de figos, vou-vos deixar aqui na caixa da descrição. Os links de todas as bolachinhas que eu fiz para o Natal, portanto, as que eu fiz este ano. Eu tenho mais lá, mas eu fiz este ano. Tenho umas que é de bolachinhas Snowball de limão, também é muito bom, mas eu não fiz. Essas é o suficiente. Já levei para uma amiga, já tenho o suficiente. E também vem acabar de abrir o calendário de advento. E como eu vos disse anteriormente, eu nunca tinha comprado. Comprei das velas porque eu gosto muito de velas, mas é uma coisa que eu não vou comprar mais, porque eu esqueço-me. O último dia foi aqui no dia 6. Foi no último vídeo que eu vos mostrei no dia 6. E agora eu vou abrir. Hoje são 17. Para vocês verem, hoje são 17. E então eu vou abrir aqui os restantes todos com vocês. Só que tem uma coisa: isso custa muito a retirar aqui da caixa. Portanto, essa cheira bem. Essa é French Lavender. Cadê Lavender? Ok, assim. E essa é French Calderwood, Bardenna, Bulgarian Lavender. Lavender da Bulgária. Tem um cheirinho. Portanto, essa do dia 7. Vamos abrir aqui do dia 8. Essa eu gosto. Essa tem um cheirinho bom. Essa eu gosto. Dia 8, porque foi só de 12 dias. Dia 8, dia 9. Não, não sei fã do dia 9. Vamos ao dia 10. E eu gosto muito. Eu tive uma vela que a namorada do meu filho me ofereceu. Que eu adorei aquela vela. Se não estou a errar, eu guardei o frasco para depois me recordar o nome. E aqueles palitos, como é, os ambientadores, eu adoro, mas é aquela qualidade também. Oh, essa é boa. Essa é que eu uso na vela, e na a vela que a Melanie me ofereceu foi essa. Aliás, a Melanie me ofereceu uma vela e ofereceu-me um ambientador com os pazinhos, que duram bastante tempo. E agora estou usando, aliás, ainda não abri, que a minha filha me ofereceu também pelos meus anos. Portanto, essa é muito boa. Portanto, nota essa, porque essa é mesmo boa, é a que eu uso. Portanto, vamos agora aqui para o dia 11. O dia 11 não é mau. Cinnamon Woods. O Milo está-me chamando. Já fui buscar o Milo. Eu estou aqui no quarto, nesse quarto de hóspedes, porque o meu marido está vendo televisão. E finalmente o dia 12. Também gosto. Sim, tudo que é de cinnamon, canela,
Eu gosto. Essa é canela Woods. Essa cheira bem. É tal que eu vos disse do cuco. Essa de canela Woods também gosto. Essas duas, essa vá que não vá. E agora vou-vos comer, tenho o meu. Essa não tem muito cheiro. Comer tenho o meu olfato melhor e vou-vos dizer das primeiras que eu não me recordo. Essa também tem um cheirinho. Essa tem cheirinho de Natal. Essa também tem um cheirinho bom. Essa Amber, que já vos mostrei, também gosto dessa. Estou separando as que eu gosto e as que eu não gosto. As que eu não gosto vão ser as primeiras que eu vou usar. Se essa não... Essa cheira-me a sabonete. Não sei fã. E as velas, quando eu não gosto muito, eu coloco lá embaixo na cave, de onde tem o gosto está o cachorro maior. Tem que ter sempre velas lá. E eu coloco lá. Essas cheiras, eles têm um cheiro para mim a sabonetes. Aquela não era. Essa não gosto. E a primeira de todas, que sou sincera, que agora que estou abrindo isto tudo. Mais ou menos. Mas as minhas preferidas de doce são 5. Portanto, essas vão ser as últimas que vão se usar. Vou começar a usar essas então na cave. E as então que eu gosto de guardar para usar aqui em casa. Elas são, eu acho uma piada, esses copinhos. Eles são muito giros. Quando eles estiveram vazios, eu depois coloco aquelas tea lights a pilha e posso. E serve para decorar num jantar, numa mesa, fica bem. Pronto, então era isso que eu vos queria vir mostrar aqui para acabar esse vlog. E penso que. Ah! Também nesse vídeo vou-vos deixar uma receita de rabanadas. Eu nunca fiz fatias douradas. À Moura dos Açores nós dizemos fatias douradas. Eu nunca fiz fatias douradas. A minha mãe fazia, a minha sogra então, eu penso que ela fazia todas as semanas, que eu me recordo, quando eu casei e fui morar para lá, ela fazia muita vez. Mas como há dias que me digo no vídeo, no clipe, eu vi um vídeo da Rafaela, da Vida na Irlanda, que ela fez com brioche, mas pão de hambúrguer. E eu disse, tem lógica, porque o pão é mais... não é mais molinho, tem um gostinho diferente, é brioche. E então eu pensei, eu ia comprar os pãezinhos de hambúrgueres para experimentar. E vi lá aquele loft, que é tipo pão de forma, que aqui há pessoas que fazem sandwich, que aqui. Então, com aquele pão. Então eu trouxe, ainda fiz umas duas ou três sandwiches com aquele pão, porque eu gosto muito. Mas eu tinha comprado com como eu estava a dizer, bateria fosse, como eu estava a dizer, eu queria muito experimentar então as fatias douradas com aquele pão. Eu aqueci o leite, mas o leite não ficou, não aqueceu muito, mas também, o pão ficou ok, não desfez-se. Eu estava com receio, quando eu coloquei a primeira fatia, pensei que ele ia se desfazer, mas não se desfez. Ficou boa. Eu já tomei o meu cafezinho da tarde com uma, ainda estava morninha, porque eu não gosto de nem malassadas, nada de doces assim, ou filhosos, tudo que é assim frito com canela e açúcar, eu não gosto de comer frio. Eu gosto de comer ou quentinho, acabado de fazer, ou então
quando está menino. E então, é isso também que o vídeo tem. Eu, como eu vos disse, estamos no domingo antes do Natal. É muito provável que eu não volte, eu não tenha possibilidades de gravar essa semana, porque acho que já vos mencionei aqui, terça-feira o meu marido vai fazer finalmente, que ele está à espera por meses, é endoscopia, e então tudo depende, nós não sabemos se ele vai fazer tratamento imediatamente, se vão dizer os resultados imediatamente, se, portanto, eu não tenho, eu por isso eu quis me preparar tudo no, nessa semana, porque para a semana eu não tenho, eu fiquei com receio que depois não podia dar conta e não fazer mais nada, portanto, eu tenho tudo organizado, só me falta fazer umas comprinhas para o Natal, mas eu tenho a maioria das coisas em casa, porque eu perguntei aos meus filhos o que é que eles queriam para o almoço do Natal, e eles pediram, o meu filho disse, e a minha filha gosta também, e aqui todos gostamos, galinha à fricassé. Eles não comem bacalhau, eu vou fazer uma travessa de bacalhau de natas, porque eu gosto, vou acompanhar com uma salada, e é isso que eu vou fazer, e vou fazer também um pouco de puré para servir com a galinha, e comer batata gratinada que eles pediram com uma salada. Esse vai ser o nosso almoço do Natal. Eu gostaria muito de colocar aqui nesse vídeo uma receitinha de uma entrada que podem fazer com antecedência, congelar e depois ou podem fritar ou podem fazer no forno. Quando eu fui hoje preparar a receita, falta-me um ingrediente que é muito importante, mas não foi possível. Mas depois então do Natal, o próximo vídeo, eu vou tentar trazer antes da passagem de ano, assim vocês podem fazer para as vossas entradas. É muito bom, é uma receita da minha irmã Catarina, é muito boa. E então é isso, minhas queridas, então fico por aqui. Muito, muito obrigada pelo vosso carinho, eu fico cheia quando leio os vossos comentários, vocês são tão queridas mesmo. Um beijinho muito grande para cada uma de vocês, um abençoado Natal na companhia das vossas famílias, com muita saúde, com muita paz, e espero que tenham um Natal cheio de coisinhas boas. Não é só, o Natal não é prendas, o Natal é o conjunto, é família. Às vezes já não nos é possível isso acontecer, mas é mesmo assim. Um beijinho muito grande então para cada uma de vocês e até um próximo vídeo. Tchau!